parou. Ai, meu Deus, então muito bravo. Segura, segura. Vem assim, bora. Lê uma. Lê uma. Segura, segura. Dá, saia, saia. Eu vim da frente, chegou. Vai, morrer, tá no banco. Acho. Mais embaixo não dá não. Não, tá bom. Ai, não. Para! Segura. Segura. Tu é doido? Tá bom. Dentro do tambor. Esse tambor na açúcar. Tá só. Segura. Segura. Pega ela, você tá bom. Eu tô sem saco, homem. Segura o bolo. Pega o saco. Segura o bolo. Vocês param aí.